Olha só aqui, minha gente, como é que ficou. Ficou lindo, não? Muito bonito mesmo aí, ó. Pois então, minha gente, ficamos por aqui. Que Deus possa abençoar cada um que viu esse vídeo, ok? Compartilhe com amigos e vizinhos para que eles possam ver o canal Rob do Zé. Isso aqui que eu preparei para minha esposa, gente, ok? Então, um forte abraço. Tchau, tchau. Fui! Não esquece de deixar o seu like. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.